dia, gente. Vou começar mais uma semana aqui, ó. Trouxe aqui brigadeiro. Recheio de ninho ontem, ó, que eu já fiz. Aqui eu comprei margarina pra poder fazer massa de empada. Comprei quatro. Comprei massa de pastel também, que até que tá saindo. Comprei morango, gente, que foi um roubo, gente. R$ 11 aqui, ó. Essa caixinha aqui, comprei duas só. E aqui eu comprei embalagem de fatia, que eu quero fazer um empadão hoje. E aí pra poder mandar. Antes de começar, gente, fui logo tomando café aí. Meu bom pãozinho com mortadela e suco, né? Porque se eu não tomar café de manhã, gente, eu passo mal. Não sei vocês. Às vezes eu consigo fazer as coisas, mas às vezes também não. Então fui logo tomando café. Começar a fazer aqui, gente, o empadão, ó. A massa já tá aqui. E aí só vou colocando aqui até completar. Depois, gente, fui colocando aí toda a massa no empadão. Esse é um empadão diferente do que eu costumo fazer aqui, do que eu costumava, na verdade. Eu sempre colocava queijo em cima ao invés da tampa da massa e era um sucesso. Bem no início do meu delivery, até 2021, por aí. Depois o pessoal, né, passou a não gostar mais assim com queijo e começou a gostar mais assim com massa em cima. E aí eu comecei a fazer, né, porque a gente tem que se adaptar o que o cliente vai gostando, vai preferindo, né? E vocês vão fazendo aí essas alterações. Essa forma aí é de 26 centímetros, mais ou menos. Eu não sei exatamente, porque como eu sempre falo, né, minhas formas são bem antigas. E aí comecei fazendo também a lateral. Fica feinho assim por fora, gente, mas é, por dentro, mas por fora fica bem bonitinho, né? Depois eu fui raspando aí com uma faca para poder fazer a bordinha certinha. E depois só rechear e tampar. O recheio foi de frango cremoso, do mesmo recheio da coxinha. É, só não é cremoso da coxinha, né? Mas o mesmo frango que eu utilizo para tudo aqui. E aí eu coloquei o frango. Eu acredito que tem mais ou menos umas 800 gramas aí de peito de frango. Bem recheadinho, bem amarelinho. E aí eu ajeitei tudinho. Tem que deixar não muito apilado, gente, mas tem que acertar direitinho para quando cortar ficar um corte bem bonito aí. E depois eu coloco o catupiry. É, eu coloco assim, ó. Não coloco nele todo, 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 porque senão vai muito catupiry e aí não compensa, tá? Eu vendo R$ 15 o pedaço dessa torta e eu consigo fazer com ela aí 8 fatias, ó. E é esse tanto de catupiry que eu coloco. Gente, ó, pincelei gema. Agora eu vou lavar pro forno. Depois, gente, eu fui pesar aí os docinhos de brigadeiro de 15 gramas. É, pra poder deixar já enrolado, porque já facilita no delivery. Se alguém pedir, não precisa ficar pesando de um em um. Eu não gosto da placa porcionadora, apesar de nunca ter usado. É, não me identifico muito pelos vídeos que eu já assisti, então eu prefiro pesar. Na verdade, eu não prefiro pesar, eu não gosto de pesar, né? Mas é a única solução. Gente, olha o que eu acabei de fazer aqui. Quatro docinhos de ninho. De ninho o quê? De brigadeiro de 18 gramas pra tirar foto pra postar. Olha, gente, que saiu já a torta de frango com catupiry. Agora é só embalar. Depois, gente, eu já fui pra casa aí, depois de ter feito as coisas pra ficar com a Aurorinha. E fiquei atendendo, saiu bastante pedido nesse dia, graças a Deus. Gente, terça-feira, né? Ontem eu vim pra casa, como sempre. E aí, fiquei atendendo, né? Como mostrei pra vocês, saiu bastante pedido, graças a Deus. E aí, hoje eu vou repor, hoje vai ter lasanha também. Amor, deixa eu passar aqui. Aurora. Ui. Aurora tá ali fora, tá arquinando alguma coisa, né? Que eu tô só ouvindo a voz dela. Achei você. Tu gosta daqui, né? Bate aí. Toque, toque. Tipo, acordou agora e já tá com essa energia.
Neto foi deixar ali os exames de Aurora que a gente fez naquele dia. E eu vou passar pra comprar umas coisas ali que faltam pra lasanha. E aí depois já vou produzir. Tenho que produzir copo hoje que acabou. Né, Leora? Leora? Cheguei. Fui comprar queijo, que eu mostrei pra vocês. Tá até barato, ó. Peguei molho também. Peguei a massa de lasanha. Peguei um morango congelado aqui pra poder fazer geleia. Vou botar agora limão. A gente, o bolo já tava pronto. Aí eu vou começar a prensar ele aqui. E aqui já tá a produção pra lasanha. Vai fazer o molho branco. Ali tá a geleia que eu fiz e o recheio pra poder rechear esse bolo. A marca do fogão, gente, é o Brastemp, que vocês perguntam. Ele é bem antigo. Tá sujinho porque a gente fez lasanha aqui agora. Mas, ó, a gente areou, mas aí fica saindo a tinta dele. Gente, 11h42, a lasanha já tá toda vendida, são 6 pedaços aqui. E aí não vai ter delivery dela hoje, né? Porque já vendi toda. Aí postei no Instagram, caso o pessoal queira pra amanhã, a gente faz de novo pra vender. A gente que saiu agora também, a torta de ninho com morango. Vou partir um pedaço aqui pra tirar foto. A gente já tá saindo aqui, ó, pra embalar. Olha essa lasanha, gente. Estou fazendo aqui um pedido, ó, os docinhos. Esse vai com uma lasanha e vai com uma torta de frango também. Ó, mais um pedido aqui de lasanha. E saíram 4 lasanhas aqui também pra uma pessoa só. Gente, vou pôr aqui pra tirar a foto. Ó, a lasanha, um empadão e os docinhos. Cheguei em casa, gente. Nessa tá ali dando banho, Aurora e cantando. Tô aqui atendendo delivery. Acabou de chegar um pedido aqui, ó. E aí lá na loja, né, na fábrica, no ateliê, vou montar. E aí eu mostro pra vocês aqui, tá bom? Gente, liberei esse pedido aqui de bolo no pote e liberei também esse pedidão. Tô aqui com a bonita, ó, a Aurora aí mostrando ela. E eu tô narrando essa parte porque ela tá tocando música aí, senão o YouTube para o vídeo, né? E aí a gente tava aí trabalhando, o Neto e eu tava trabalhando, atendendo delivery também. Depois, gente, eu fui dar um jeitinho aí na sala, mas também ela já bagunçou tudo em seguida. E aí depois a gente foi dar uma passadinha ali pra fazer um lanche, Neto e a Aurora ali brincando. Gente, não tô conseguindo ligar o flash, mas pra encerrar esse vídeo por aqui, eu tô com bastante enxaqueca, porque essa noite foi um pouquinho difícil. E aí eu tô tirando um cochilo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.